Conheça o Gourmet SA Gestão Eficaz. O cliente faz o pedido da sua casa e, ao tocar o telefone, o identificador de chamada dá o número na tela. Se o cliente for cadastrado, o sistema traz rapidamente os dados do cliente, como nome, endereço e até histórico de consumo. O pedido é enviado à cozinha, informando ser um delivery com dados do pedido e detalhes da entrega. Depois de pronto, o pedido é liberado para o entregador com o troco solicitado pelo cliente. Quando o entregador retorna com os pedidos, o atendente finaliza os pedidos movimentando o fluxo do caixa. Conheça mais dessa gestão eficaz na 2M Software Sistemas.